É uma alegria gigante estar aqui. Essa música do Caetano me acompanha há muito tempo. Desde que eu escutei a primeira vez, isso traz um alento para a minha vida. E comecei a trabalhar com inovação e tecnologia desde 2010, trazendo essa visão daquilo. Quando eu comecei a trabalhar com inovação, as pessoas diziam: mas tu vai trabalhar com essa encrenca? E dentro de toda essa encrenca, eu comecei a perceber que a tecnologia é passageira, ela é apenas um meio e que quem faz a diferença somos nós. Então, recentemente comecei a trazer essa visão de que inovação é feita de gente. Somos nós, as pessoas, que fazemos essa grande transformação no nosso dia a dia. É isso que nos motiva a estarmos aqui num domingo de tarde, para aprender, para trocar experiências, para conviver com outras pessoas, para ampliar o nosso network, para marcar alguém que se gostou e tirar aquela frase que pode marcar a nossa vida. É esse momento que nos traz e que nos mostra. Então, esse talk não é sobre inovação, ele pode ser sobre motivação. Ou melhor, eu diria até essa falta de motivação. Hoje nós passamos uma situação no mundo, mas eu vou trazer a realidade brasileira, que nós vivemos um apagão educacional no Brasil. Nós temos hoje infinitas possibilidades, realmente infinitas possibilidades, mas o nosso sistema educacional brasileiro só capacita 53 mil profissionais por ano para dar vazão a toda a demanda que as empresas precisam hoje nesse letramento digital. O nosso mercado hoje no Brasil carece de 700 mil desenvolvedores até o ano de 2025. Centros de inovação como este que nós estamos aqui hoje, como em Florianópolis, como no Porto Digital, como no Porto Maravalha, no Rio de Janeiro, carecem de profissionais capacitados. E isso, com o advento do home office, ainda um agravante que qualquer profissional aqui de Rio do Sul pode trabalhar com uma startup na Finlândia, na Rússia ou nos Estados Unidos. Então, isso nos limita ainda mais esse contingente, trazendo uma deficiência para atender a toda essa demanda que nós temos hoje. Então, o problema não é o medo de perder o emprego, mas é exatamente entender que esse grupo de 53 mil profissionais ainda chegam deficientes para dentro das empresas. Somente 17% estão preparados para tal. Não se tem a maturidade empresarial para chegar até lá e dar conta do recado e saber que eu vou conseguir resolver aquela situação com maestria, com desenvoltura, com protagonismo, com liderança. Então, nós temos uma oportunidade, e nisso eu aprendi a ver na minha vida profissional as oportunidades que aparecem. Não reclama do que não está bom. Identifique o potencial gigante que tem ao seu lado e faça as transformações que você precisa. E na minha vida profissional, eu fiz muitas mudanças. Se eu fosse estar no mesmo nível do curso de graduação que eu fiz, eu estaria desempregada hoje. Constantemente, nós temos uma necessidade de ter que nos atualizar para acompanhar essa demanda tão dinâmica que nós temos passado. Um caso real em Florianópolis, no ano de 2010, uma grande big tech americana queria se instalar no nosso Sapiens Park, e a Associação Catarinense de Tecnologia, todo mundo conhece aqui, e a própria Associação Comercial de Florianópolis se uniu contra a vinda dessa empresa porque comentaram isso: se essa grande empresa chegar aqui, nós vamos ficar sem profissionais. Isso é um fato real.
E eu dou esse exemplo aqui com autorização deles, porque eu acompanhei esse processo. Então, quantas oportunidades nós deixamos de ter dentro da nossa cidade porque não temos profissionais? Quantas empresas poderiam se instalar aqui, mas que nós não temos hoje profissionais que dêem conta? E aí, o que é que vem? Poxa, eu tenho uma startup aqui, no centro de inovação, se chegar, vai me tirar o lugar? Não quero que venha. Fica longe. E o que é que acontece com isso? Nós perdemos de ter ecossistemas altamente evoluídos, que é o que a gente vê nos grandes centros, trazendo oportunidade para todos. Porque há uma simbiose natural entre as empresas, com troca de experiência, principalmente porque esses profissionais, hoje a gente sabe, não ficam mais do que 2 ou 3 anos na mesma empresa. Então, a gente perde essa rotatividade de pessoas num processo até darwiniano de inovação que eu preciso interagir com outros ambientes para poder trocar experiências e poder crescer nesse sentido. O que é que significa isso hoje? O que é que nós vemos com essa situação? O que é que nós temos que aprender com isso? Não reclamar, mas sempre olhar o copo meio cheio. Como que eu posso aprender e modificar essa grande situação que a gente vive hoje? Marcas mais valiosas de hoje eram simplesmente startups há 20 anos atrás. Eu me recordo quando a minha filha chegou e disse: mãe, tu tem que conhecer uma coisa chamada Google. A gente coloca o nome ali e aparece tudo. Eu me lembro quando surgiu o primeiro iPod. Eu me lembro quando nós começamos a vibrar com o smartphone, quando surge o iPhone. Isso, gente, é muito pouco tempo. É muito recente essa evolução e essa transformação que nós temos passado, da qual, se nós não nos observarmos como outro tipo de profissional, nós não vamos acompanhar e a gente vai ficar reclamando. Hoje mudou essa condição, a necessidade de profissionais muda a todo instante. Em 1940, a Companhia Americana de Telecomunicações tinha em torno de 350 mil telefonistas. Onde é que estão esses profissionais hoje? Hoje o mundo tem 12 milhões de desenvolvedores só para aplicativos móveis. 12 milhões de desenvolvedores. Não é o mercado ou crise que vem, mas a nossa impermanência que tem que ser ativada. O quanto eu respiro e me acordo todo dia que hoje será diferente. O que será amanhã? Não dá para a gente continuar com o nosso mesmo modelo mental. Não dá mais para que a gente imagine que aprendeu ficou para toda a vida. Bota fora no lixo. Todo dia passa por um processo de reciclagem gigantes. E não apenas, não são só os empregos. As tarefas estão sendo substituídas por robô. E que bom! Que bom, porque ninguém mais quer fazer um trabalho braçal desnecessário. Quando se vê as fábricas hoje tomadas por robô, nos dá capacidade de poder prover outra condição. A gente vê no agro grandes tratores que são máquinas automotivas totalmente comandadas pela robótica e pela inteligência artificial, mas que precisamos ter hoje operadores dessas máquinas. Uma fábrica, ela não é autogerida, ela não vai sozinha no processo. Tem cada vez mais profissionais capacitados para poder comandar essas máquinas. Não vai ter a revolta do robô amanhã. Terá um humano por trás fazendo essa programação. E é nisso que nós temos que entender e compreender que essas novas tecnologias, o que se vê de metaverso, ChatGPT, inteligência artificial, o que for, daqui a 5 anos elas estarão obsoletas no seu processo. Elas avançarão naquilo que precisa ser evoluído. Se fala de inteligência artificial desde 1956, mas dentro da lei de Moore, a tecnologia dobra sobre ela mesma. Nós não aguentamos o mesmo celular por mais de 3 anos. Nós não aguentamos o mesmo computador, a velocidade da internet. Nós queremos e vamos ter essa maior agilidade. Isso é natural da nossa condição humana. Como que nós vamos observar isso? Então, a tecnologia é solução e problema. Ela traz essa condição para nós, que ela tanto pode acarretar um transtorno e não pode sobrepujar a nossa condição humana. Isso que é o temeroso. Achar que essa tecnologia vai comandar. Não vai. Não vai. Sempre haverá um humano por trás dessa condição para poder aprender. Então, não é a tecnologia
ou a inovação que transforma o mercado, mas são as pessoas que agregam valor a ela. Não teve uma geração espontânea de um iPhone, não teve uma geração espontânea da Sphere no Texas. Não surgiu um dia para a noite no deserto, acordamos com essa coisa pronta. 10 milhões de LEDs. Muitas pessoas trabalharam nesse processo. Muitas pessoas. A mesma coisa, o telescópio James Webb, que eu recomendo vocês assistirem um documentário de que foi esse processo. Eu adoro ver esses processos. 30 anos, 10 mil pessoas trabalharam para conseguir desenvolver um telescópio que foi todo condensado e dobrado como se fosse uma sombrinha dentro de um satélite que foi para o espaço. E, sim, tinha inteligência artificial para abrir esse grande comando que está trazendo informações hoje de 13 bilhões da constituição do nosso universo. Mas 10 mil pessoas trabalharam durante 30 anos para isso acontecer. Não aconteceu do nada. Então, como que a gente traz essa visão? Então, problemas complexos, a solução também é complexa. Passamos por um desenvolvimento de pesquisa e de desenvolvimento dentro das empresas. Nós temos uma desigualdade social muito grande no contingente mundial, não é só o Brasil. E precisamos, sim, mudar a formação dos nossos grandes mestres e professores, trazendo essa tecnologia a favor do ensino das crianças e estimulando esse processo para que possa acontecer de uma maneira natural. E nós, enquanto empresas, o grande potencial que nós temos enquanto empresa para suprir essa condição, o que é que nós podemos fazer? Então, hoje, nós temos 83% desses jovens, dos 53 mil que são formados, que chegam despreparados para o mercado. Nós precisamos, hoje, mudar a nossa área de treinamento e desenvolvimento. Eu trabalho com isso há muitos anos, mas eu vejo ainda as pessoas muito preocupadas só em desenvolver soft skills, conflitos e qualquer outra questão, e não estão preocupados em saber que nós precisamos desse letramento, letramento digital, porque o mercado, o ensino formal não está trazendo isso. Todos nós hoje precisamos desenvolver um código, entender como escrevemos o português, como sabemos o inglês ou como fomos aprender a usar a internet. Então, não contrate pelo currículo. O currículo remete ao teu passado, aquilo que já foi. Olhe para frente qual é o potencial que esse profissional tem para se desenvolver. O que ele pode agregar com isso? Então, muito mais do que um aspecto financeiro, você pode ter uma grande contribuição social na sua organização, de poder trazer essa visão de mudança. Então, inovar e enxergar esse mundo com outras lentes. Nós somos empreendedores, mas também temos que ser educadores. Nós temos que suprir essa demanda para poder dar conta da nossa necessidade, onde a gente vai trazer essa visão. Então, essa transformação digital não é a chegada da inteligência artificial ou da proibição do uso do ChatGPT ou da realidade aumentada. Ela não é essa condição. Vão surgir novas profissões das quais a gente não tem noção do que será. Na minha experiência de vida, eu vejo o quanto isso tem modificado em função do mundo tecnológico. Eu sou apaixonada por tecnologia. A primeiro momento que eu vi falar de ChatGPT, eu já estava usando no dia seguinte. Eu utilizo demais, faço pesquisa demais, eu me considero uma pesquisadora. Eu sou da tecnologia e tenho o melhor computador, o melhor iPhone, sempre. Esse é o meu grande investimento. Então, não tenho medo dessa questão. Mas como que a gente vai usar? É entender essa nova visão da forma de trabalho, como diz Cristina Palmaca, da qual nós temos que ter essa humanidade ampliada. Competências como empatia, criatividade e coragem serão os nossos grandes diferenciais. Coragem para mudar, coragem para enfrentar, coragem para propor. Como que nós vamos trazer isso daí? Então, esse novo ambiente de trabalho requer essa empatia, a emoção e a ética, que são aspectos que a robótica ainda não atende, e a compaixão, a colaboração e a coragem para que a gente possa mudar. Então, de que maneira eu amplio isso no meu ambiente e passo a ter essa amorosidade
essa compaixão, essa compreensão de quem está ao meu lado e entender que a outra pessoa não é máquina, mas está ali com seu sentimento e com esse seu processo. Então, essa educação começa dentro das empresas inovadoras, essa coragem para mudar e trazer esse contingente para o nosso dia a dia. Como que a gente amplia isso, né? De acordo com o MIT, nós precisamos hoje de profissionais alfabetizados em dados, empoderados e comprometidos com esse avanço da equidade e do meio ambiente, nessa compreensão. E, de acordo com a Singularity, eles não contratam por currículo, eles querem profissionais criativos, adaptativos e ter capacidade de resolver problemas complexos. O quanto eu trabalho isso dentro da minha organização? Às vezes eu faço exigências ridículas dentro de um currículo e não entendo que eu preciso hoje de um senso crítico apurado com uma condição de contrapor uma fake news, de entender que eu não vou compartilhar um conteúdo sem antes checar a fonte. São dados tão sutis que precisamos hoje estimular dentro dos nossos profissionais. Então, essas competências atuais vão guiar as escolhas das capacitações que nós vamos fazer. Muda todo o nosso conceito de desenvolvimento de pessoas dentro das organizações. Como que a gente traz isso? A Redna Radjavi, que é a fundadora do Girls Who Code, né, um programa nos Estados Unidos, ela fala que, ao ensinar nossas meninas a codificar, não estamos apenas preparando-as para o futuro, mas estamos preparando para liderá-lo. Quem hoje tiver essa condição estará na frente da liderança das organizações dos próximos 5 anos. Não é coisa para muito tempo. Alguns exemplos aí, Magalu, onde já tem hoje um grande desenvolvimento, a Itautec traz alguns programas, a TOTUS também, e já tem várias outras organizações trazendo isso para dentro do seu conceito, empregando as pessoas sem essa especialidade e formando dentro do seu conceito de inovação dentro dessas organizações. Então, o importante é incentivar esses projetos inovadores, promovendo essa inclusão digital de todos, onde todos têm espaço para aprender e a se desenvolver. Nesse conceito, qual é o papel das pessoas que nós queremos trazer? Por que eu digo que inovação é feita de pessoas? Como que eu trago isso? Pessoas preferem falar com pessoas do que com robô. Gente, não venha me dizer que supermercado com caixa automático, sem ninguém atendendo, é melhor. Não, eles estão tendo ali melhoria operacional. Não estão inovando. Quem tira pessoas da frente dos processos está reduzindo o custo e não promovendo inovação. Então, isso a gente tem que entender. Precisamos de pessoas capazes de inovar e dar um propósito de servir essa tecnologia. Como que nós vamos trazer isso? Porque esse planeta é habitado por humanos. Se nós tirarmos essa condição, não vai sobrar ninguém. Assim, o medo de perder um emprego para o robô, ele pode ser transformado em entusiasmo, que eu vou aprender a lidar com aquele objeto, aquela tecnologia, que vai favorecer o meu trabalho, que vai trazer outra condição para que eu possa ter qualidade de vida e poder crescer nesse processo. Educação é essa autoeducação que vem pela emoção, como que nós trazemos isso daí? Então, é formar mentes brilhantes, sabendo que nós precisamos cada vez mais desse processo. Educação para gente que sente e se emociona com seu entorno. E eu trago aqui o nosso grande mestre Caetano. É só chegar trocando ideias, aprendendo a ser. Gente é para brilhar. E eu comento que inovar é acender pessoas. Minha gratidão por esse momento. Estou muito feliz de poder compartilhar isso aqui com vocês. Aplausos.